Olá, está no ar o seu espaço mais vida. Hoje viemos na Associação de Jovens Técnicos com Deficiência em Moçambique para conversar com o presidente de Conselho de Administração. Neste caso, falo do Sérgio. Manuel, a quem lhe saúde e agradecer a sua presença aqui no Mais Vida. E vamos conversar em torno eh, desta vossa agremiação. Eh, Sérgio, muito obrigado por ter aceito o convite do Mais Vida. E, desde já, pode-nos contar um pouco eh, o que motivou criar, criar eh, esta associação? Sim for Técnica surge com o objetivo de promover e defender os direitos de jovens com deficiência visto que nos anos passados a maior parte deles eram formados e com muitas dificuldades e mas, mesmo assim não conseguiam aceder ao mercado de, de emprego ou criar o seu autoemprego devido à discriminação que eles passavam é, por causa da sua condição física e sendo assim e nós juntámonos e criamos a associação para poder e defender e promover e, o, os direitos de jovens técnicos com deficiência e também abrir um espaço de formação dos mesmos jovens, porque uh, fez-se um levantamento de vários centros, a nível de centros de formação que existem no nosso país, e, e constatamos que. Nenhum dos centros estavam em condições, por exemplo, de receber qualquer tipo de pessoa que tenha uma determinada deficiência. Foi por aí que nós decidimos criar um centro do um modo a responder, um centro inclusivo nesse caso de formação técnico-profissional, onde recebemos pessoas que não tenham deficiência e outro tipo de deficiência. Como é que é feito acompanhamento se essas mesmas pessoas com deficiência estão a serem enquadradas? No mercado de um emprego? Nós temos tido hum, algumas ONGs e que têm solicitado o, algumas pessoas com deficiência para poderem trabalhar nessas organizações e outras, outras, outras pessoas com deficiência provém de outras associações e as associações é que enviam essas pessoas para poderem frequentar lá o curso e em contrapartida voltarem e eh, desenvolver as suas habilidades dentro destas execuções. Outros concorrem em pé de igualdade o mercado de, de emprego, nesse caso, por exemplo, no, no estado, função pública e outros conseguem assim no setor privado e outros, porque a sociedade ainda não está 100% sensibilizado ainda continua desempregados, estão a procura. Eu nunca teve a iniciativa, de, depois de uma formação profissional, ter alguns kits para que se consigam ter um alto sustento. Já tivemos uma parte de uma formação apoiada pelo Inefp na altura e de corte e costura, onde os mesmos jovens com deficiência acabaram se beneficiando de kit para desenvolver atividades de corte e costura e de lá para cá nunca mais tivemos porque a nossa, hoje em dia nós estamos a virar as nossas atenções para a formação em, em áreas tecnológicas, acompanhar o desenvolvimento do mundo, do país, porque o que acontecia na altura é que hum, as pessoas com deficiência sempre que tivessem oportunidade de aceder a um curso promovido, por exemplo, pelo Estado, era mais cursos de tapeçaria, corte e costura, sapataria e a ah, cursos e, que vão de acordo com o mercado de emprego raramente as pessoas com deficiência e, tinham acesso. Então, a nossa aposta hoje em dia é e desenvolver cursos tecnológicos, cursos que acompanham a, a procura no mercado de emprego e não é só, é, apostamos também na sensibilização de jovens para ingressarem no, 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 na formação acadêmica, dar continuidade aos seus estudos. Tem algum, uh, alguns requisitos uh, para quem queira talvez ingressar algum curso a nível da, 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 da associação e quais são os, as modalidades que devem ser feitas. As pessoas com deficiência não precisam ter um determinado um requisito. Porque nós não chamamos as pessoas com deficiência para virem frequentar o curso. A maioria a parte das pessoas com deficiência que nós temos recebido para frequentar qualquer que seja o curso. Eles vêm à procura por uma necessidade. Então, a associação tem como obrigação abrir o um espaço para apoiar essas pessoas para poderem realizar os seus sonhos. Neste caso, estamos falando que uh, essas mesmas pessoas com deficiência não pagam mensalidade eles não pagam mensalidade porque a maior parte delas não tem condições financeiras que é uma das coisas que faz com que a maior parte das pessoas com deficiência o seu nível acadêmico não chega muito longe porque a maior parte provém de famílias pobres e não tem nenhum acompanhamento financeiro. Houve uhum, nas considerações. Convidar a todas as pessoas com deficiência e, e os demais e a, a visitar as nossas instalações. Citam-se aqui no Parque dos Continuadores, assim como na Avenida Vladimir Leni, na zona da Plana Caniço, ou se deslocarem à Rua da Escola Secundária de Macazine onde também temos as instalações para nos visitar e e para aqueles que pretenderem frequentar algum curso vão ter lá mais informações. Muito obrigado Sérgio Manuel, não é, é por ter nos cedido esse, esse tempo para me falar um pouco é, da Associação de jovens técnicos com deficiência em Moçambique, não é, e, e, que continua a